O presidente do Conselho de Espaço, número para MS, para Cia, para Rio Ministra Saudi Saúde, Elia dos Reis Amaral, alo exoneração para diretor executivo Sames, onde no fali falo o presidente Simeão Dias, no diretor executivo para Instituto Nacional de Farmácia Produto no Medicamento durante Tina Lima.

despacho de ministerial que é publicar o jornal da República. Ia é, entra em vigor dia é, 15 de Setembro, mas é, é, depois de é, publicar dia é 19 de Setembro, houve então, é despacho número 17, é alem de exoneração é diretor executivo, baixando o é nosso presidente conselho Diretivo... não há o vogal na irua. Tamba. Então, é, Nesse momento, nós somos uh, nomeia Diretor-Executivo FOM, ba, uh, Instituto Nacional Farmácia e Produto Médico momento, Diretor-Executivo uh, diretor de uh, uh, e eh,

Antes, né, presidente e comissão função pública, Faustino Cardoso Hateten, decreto-lei número -Lima, Rua para Reci Lima, barra Rihon Rua com a cargo de direção Sofia Cira, foi dálamba membro governo Cira atual exoneração, mas que mandato com o contrato se cremata. Santina de Jesus, Tomás Soares, GMN.